pessoal, demorou, mas chegamos. Estamos aqui no centro de Tel Aviv, em Israel, a capital. Eu trouxe vocês para conhecer o mar Mediterrâneo. Esse é o mar que banha o norte da África, que banha o sul da Europa e o Oriente Médio. Ou seja, mais para cima é Líbano, Israel e Egito. Então não podia deixar de viajar, trazer vocês a minha viagem e mostrar então as praias de Tel Aviv. Gente, é lindo isso aqui, ali é muito gostoso. Só que está um pouco frio, estamos no inverno. Mas mesmo assim, valeu! Chegando já quase ao fim da nossa viagem, eu queria apresentar para vocês Tel Aviv, a capital de Israel. Uma das cidades mais modernas do mundo. Tem 4 mil anos, hein, gente? Nós estamos no momento na cidade velha chamada Old Jaffa. Ficamos arredores da capital. Mas aqui dá para vocês terem uma ideia da grandeza, tanto econômica, cultural, política, né? Porque a cidade talvez mais importante do Oriente Médio, que é aqui que se concentram as relações com os Estados Unidos e com os países árabes. Então vejam ao fundo a praia, a capital, lá a cidade nova. E como é bonito isso aqui, hein? Então estamos em Tel Aviv mostrando para vocês um pouco daqui. Mostrando o mar Mediterrâneo aqui em Tel Aviv. Praia muito bonita, viu, gente? Uma areia gostosa. Isso aqui no verão falam que fica lotado, ó. Estamos aqui no centro de Tel Aviv, Israel, mostrando para vocês o centro, viu, gente? Muito legal, domingo à tarde, muitas lojas fechadas, né? Ou seja, também temos muitos cristãos aqui. Mas valeu, muito arrumado. Tudo certinho, hein? País de primeiro mundo.